To the highways, till my shadow turns the sun rays And I Fala galerinha, beleza? lendo para mais um vídeo aqui para vocês. E nesse vídeo a gente vai falar aqui sobre o satagade regional, que eu tenho trazido aqui o canal mais novo, certo? Porém, é o primeiro aparelho que vocês sabe para vocês. Eu não gostei desse aparelho para nada, velho. Para nada, o um aparelho totalmente chato para mexer, para atualizar, para tudo, cara, tudo, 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 tudo aparelho. Ele só é bom que, pelo que eu vi aqui, pela sensibilidade de fazer busca de canais. Bom, estamos falando desse aparelho aqui, ó. Por isso que ele é barato. Cara, que aparelho ruim do cacete é esse, velho? Pelo amor de Deus. Que aparelho ruim, cara. Meu Deus do céu. Cara do céu. Ele é muito ruim esse aparelho. Muito caro, muito. Eu fiz de tudo para fazer ele reconhecer a atualização, para ele atualizar, e não tem atualização via OTA, entendeu? dizem que ele atualiza automático, deixei o dia inteiro aqui ligado também, não atualizou porcaria nenhuma, tá na versão antiga, você tenta botar o pendrive nele, ele não vai, não vai, tem que pegar, daí desliga o aparelho, bota o pendrive para ver que ele reconhece a atualização, não reconhece, Dizem que ele funciona na Sky. Se, olha, se ele já, já pega direito no D2, imagina isso pegando no 43. Para você fazer isso voltar aí, menino do céu! Pelo amor de Deus, de todo o SATAGADE regional tem menos opções de configurações. É esse porque o Vivência, o Bendisat, o Elsys, esses tem a opção de você atualizar via OTA a qualquer momento, né? Ou caso você você queira atualizar via USB, você só clicar e atualiza. Esse daqui não, não tem essa função. Não tem, não existe. Ela não existe. Tem sim como você atualizar, se você desligar ele e botar o arquivo no pendrive na raiz, ele não reconhece, tá? É deixar isso bem claro. Ele não reconheceu aqui na atualização. Mas abriu, né? Abriu aqui os canais, as configurações da interface bem básica, basicona, velho. Meu Deus. Por isso, que a gente, por, por isso que eu digo pra vocês, galera, marca, a gente tem que ter cuidado na hora de comprar, velho. Por isso que a gente tem essas marcas aqui pra testar, dizer o que é bom, o que é ruim. Eu mesmo, eu odiei a Intelbras nessa parte aqui de receptor. Ela só é boa mesmo em câmeras, em câmera ela é boa. Já trabalhei com câmera com essa bicha aqui já, elas são boas em câmera, sistema de segurança, outras coisas, mas nisso aqui... Intelbras eu tenho aqui roteador até hoje também, quando eu vi o nome de cara, acho que esse aparelho vai, vai ser show de bola, porque esse, a, a, a Intelbras, tudo que ela lançou foi bom, mas no SATA Regional eu não gostei não, velho muito ruim cara muito ruim muito ruim mesmo e vai ser bem sincero para vocês galera o conselho que eu dou é, que não é caro é que quando vocês for fazer, fazer apontamento de antena vocês que são robistas mesmo como eu eu mesmo sou uma pessoa é, robista né eu não sou profissional nessa área mas se a fazer apontamento muito bem aprendi muito com o amigo Jefferson do canal Brasil Sat. aprendi com outras pessoas também Entendeu, mas já é sabe que ficava mais comigo de madrugada <laughs> quando ainda apontava por 22W. Então me ajudou muito, galera. É você ter um, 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 um satélite, né? Que vocês falam, né? Um localizador de satélite, mas fala só Eu tenho aqui até hoje o meu 906 e eu tenho até hoje o 6933 com a bateria do meu 906 que eu adaptei por trás. E É um aparelho que me atende muito bem. Ainda tá lendo as TPs da CM, né? Todas, mas ele lê a maioria. Eu sei que vocês têm outros aparelhos aí mais modernos, mais top, mas eu recomendo. Porque eu vejo muita Eu tava pesquisando mais sobre ele, né? Eu tava vendo muita gente fazendo vídeo. Ah, vamos, vamos ensinar para vocês como é, fazer busca com um, com um aparelho desses. Ah, galera, eles são muito sensíveis, não compensa, não. Eles, eles não mostram quantos DB tem. Isso é obrigatório, você saber que essa taxa de ruído. Essa taxa de ruído ela é muito. Ela é, ela é bom de pegar. Quanto mais você pegar aquela taxa de ruído de dBs, que é decibéis, quanto mais intensidade você pegar ali, mais vai ser difícil na hora da chuva. Entendeu? Quanto mais você pegar a intensidade e vai dar mais qualidade. Então o aparelho não mostra isso. Tem aparelho que você mal apontou, ele já vai dar 100%. Esses aparelhos de SATHD regional. Por isso que eu, não, eu mesmo não, não confio. Por isso que eu mesmo sem ser. Sem ser é, profissional desse negócio de instalação, galera, eu sempre preferi ter um SAT, um, um saco Link, né? Eu tenho, na época do Bravíssimo, eu tenho um 9, um 6906, que até hoje funciona, só que a única coisa que eu troquei dele foi a chave de cima, de contato, liga e desliga, entendeu? E depois eu tive um 6933, que custa aí na faixa de 250, né? 300 reais. E é uma coisa mais útil, você, você sobe num lugar bem alto, né? Não fico olhando pra uma televisão. Antigamente a gente fazia isso, né? Eu fazia até apontamento na época com o Bravíssimo. Depois, quando eu tive o meu sky The Rock, antes de ter o Satlink, depois, quando eu tive o Frisky The Rock, foi que eu gostei de fazer apontamento com ele mesmo, porque ele era, ele era muito, assim, ele não tinha tanta sensibilidade, sabe? O Bravíssimo, não. Você mal apontar, já dá 80. Entendeu? Você já pensou, pô, 80 de qualidade? E teve uma época que, quando eu fiquei com o aparelho da Claro, que eu não cancelei ele, que na época eu tinha feito a titularidade... Eu pegava o aparelho da Claro e fazia busca. Entendeu? Aí o aparelho da Claro era sensacional pra fazer busca, galera. Olha, se vocês tiver um aparelho da Claro pré e não utilizar mais, pelo menos para ser localizador de satélite, ele é bom. Se o caso você não tiver Satellink, ou não tiver condições financeiras de comprar e tal. Apesar que como eu, como digo, o satélite é barato. Entendeu? Mas, poxa galera, esse Intelbras, não engole ele não, cara. Ó, vivência ainda, ainda vale a pena, com certeza. O 9900S. Vale a pena do... do, do só, não, só não sei como é que eu entro em contato com, com o suporte. Pra né? ver como é o suporte dele. Eu sempre faço isso, né? Eu testei o da vivência foi show de bola. Testei o da Airsoft uma porcaria. Demorou meses para me atender o Bendisat. E é, parece que é só por e-mail. Entendeu? Da Intelbras não procurei saber. Entendeu, galera? Porque realmente o aparelho foi tão ruim que eu desisti até de mexer nele. Entendeu? E se eu não me engano eu tenho aqui a Sentry... Tá guardado, tem que atualizar ele aqui, deixei ele há horas e horas para ele baixar as chaves aí, entendeu? Do D2, mas o Intelbras, cara, não consegui não. O que eu vejo de gente ensinando a vocês a apontar com o Intelbras. Faça isso não, galera, não tente, não tente aprender a apontar com esses aparelhos, não. Tente apontar com SAT, é, o Satlink, se vocês puderem, tá? Ou se não, com o aparelho da Clara Oficial. Não, não compensa eles são muito sensíveis, velho. muito sensível Você já mal pega, já dá assim de qualidade ali. É muito sensível, você não sabe realmente, aí, tá quanto? Não sei quanto é que tá. Tem aparelhos que são mais precisos, realmente são mais especializados para isso, entendeu, galera? Então, até eu vi briga aí de pessoas brigando porque a acessibilidade não mostrava aqui, não mostrava ali, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Pô, eu acho que todos os antenistas têm o seu satélite de lado, entendeu? Mas tem gente que briga por causa disso, entendeu? E isso virou uma novela aí, a galera brigando por causa de aparelho que pegava sinal baixo e sinal alto. Outros denegrino a pessoa por causa disso, coisa ridícula, entendeu? Então assim, galera, é. Localizador de satélite é o mais indicado. Pô. É o mais indicado para esse aparelho. Eu não gostei, não. Detestei mesmo essa marca, galera. Muito ruim. Não atualiza via Ota, entendeu? Não atualizou de um dia pro outro. Os pessoal disse, não, vocês deixem lá que ele vai atualizar. Não atualizou merda nenhuma. Não fez varredura de nada. Não fez porcaria nenhuma. Entendeu? E a qualidade dele eu não achei muito legal, não. Uma interface muito semelhante a um aparelho antigo. Eu me lembro, teve outro, o, o modelo mais antigo. A aparelho, tá um um aparelho mais antigo, não estou lembrado qual era. Só acho que era da O da VT1000 Primeira Geração, se eu não me engano, o VT1000. O aparelho tem uma interface muito semelhante, as configurações muito semelhantes, entendeu? Então realmente é um HD regional que não entrou não. Agora a Elsys, eu achei legal a interface, a animação dele é boa, entendeu? Ele é muito lento também para trocar. Não sei se vocês já perceberam Você vai trocar de canal, meu Deus. Fica a tela escura, depois abre. Então os outros não, são super rápidos. Entendeu? Agora para aparelho da Elsys, o Band Sati o, o, o VX10 da Vivense, deixa eu lembrar, o da Century. para mim são aparelhos espetacular, principalmente o da Century na parte do controle. Achei massa demais o controle. Ele não, não, eles investiram pesado no controle. Realmente o controle dele é muito bonito. Entendeu? Muito chamativo. Bem compacto, bem moderninho. Entendeu? não é uma coisa que eu gostei do... É, do da beleza? Então é isso, queridos. Realmente essa parede da Intelbras não recomendo para vocês não. Vocês vão ter muita dor de cabeça, Uma emergência, quiser atualizar, vai atualizar não, meu filho. Você vai estar tá ferrado, viu? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Olha que ele já tem quase dois anos no mercado, viu? E já é e ainda continua assim. Já era para ter melhorado, ó. sinal que ele não vai melhorar não. Tamo junto até o próximo vídeo. Valeu.